Oi, seja muito bem-vindo ao canal Blog de Valor. Eu sou Júlia Cassol Borges, sou educadora financeira, professora de certificação CPA 10 e CPA 20, e eu tô aqui hoje a convite do Bona para gravar uma série de vídeos para vocês sobre como é trabalhar no mercado financeiro. Se você ainda não é inscrito no canal Blog de Valor, já se inscreve para você não perder nenhum conteúdo. No vídeo de hoje, eu quero ensinar para vocês como vocês vão lidar com metas comerciais e conquistar muito sucesso na carreira. Um ponto muito importante que eu quero que vocês compreendam, né, que vocês realmente levem isso para a vida é: meta, a gente tem ela em todas as áreas. Você vai ter suas metas comerciais, suas metas profissionais, aquilo que você vai realizar no seu trabalho. Você vai ter as suas metas financeiras, para sua vida financeira. Então, o quanto você quer investir, o quanto você quer economizar, quais são os seus projetos financeiros que você tem para sua vida. E você vai ter suas metas de vida, as viagens que você quer realizar, os objetivos que você quer alcançar. Vamos entender que meta é sim muito positivo. Então, não tenha medo das metas que você vai encontrar no mercado financeiro, porque meta é uma forma de você chegar onde você quer, realizar os seus objetivos. As metas são tão importantes para o mercado financeiro que eu vou contar uma experiência que eu tive para vocês. A gente estava ali participando de um processo seletivo de um candidato que ele era perfeito para a vaga. Ele tinha certificação CPA 10, que era um pré-requisito para aquela oportunidade, ele tinha formação, ele tinha tudo necessário para desempenhar uma boa função. Porém, no momento ali da entrevista, foi perguntado para ele como ele lidava com metas. E ele falou que ele não lidava bem com metas, que ele não gostava de vendas e que por isso ele tinha escolhido aquela instituição, que a fama daquela instituição no mercado era que era muito fácil trabalhar nela. Naquele momento, a responsável pelo RH, né, pegou o nome dele e já riscou da lista, simplesmente porque a resposta dele foi essa. Para vocês terem noção do quanto é importante as metas para o mercado de trabalho, para o mercado financeiro. Um fato importante é que quanto mais cedo você entender que a importância de você traçar metas, a importância de você definir maneiras de você realizar suas metas, melhor vai ser o seu desempenho, não só no seu trabalho, mas em toda a sua vida. E como você vai realizar ali as suas metas do seu trabalho? Você tem que entender que você não tem um dia para bater todas as metas do trabalho. Você tem todo um período para você executar elas. Então, tem metas, gente, que elas vão ser mensais, tem metas que são trimestrais e tem metas anuais. Isso é só você ter uma organização. E eu vou falar para vocês, é muito mais simples do que vocês imaginam. Metas, quando elas são individuais, elas são fantásticas, porque vai depender apenas de você e não de todos os seus colegas. Imagina quando você for gestor, que aí você tem a responsabilidade sobre 30, 40 pessoas. As suas metas são as metas dessas pessoas. Você sabe da sua responsabilidade, do seu comprometimento com o seu trabalho, mas tem colegas que não são bem assim. E quando você tem a meta global, é mais complicado você estar realmente realizando ela do que sua meta individual. Meta individual, você vai ter uma organização, você vai ter um cronograma para você realizar os seus contatos com os clientes, você vai definir a melhor forma de você alcançar essas metas. Vai depender apenas de você. Algumas dicas para você realizar, né? Bater as suas metas aí no trabalho. Primeiro, pegue aquela meta grande e divida ela em metas menores. Coloque metas diárias. E aí, chegou no final do dia, faz uma análise. Hoje foi um dia muito bom, eu bati minha meta, excelente. Hoje não foi um dia tão bom. Amanhã você vai recuperar aquele resultado que você não conseguiu no dia anterior. Outra informação: anota sempre tudo que deu certo. Aqui, aquela execução, aquela atividade, aquela palavra que você falou que deu certo, anota e replica essa experiência para que você consiga mais rápido alcançar essas metas. Um fator importante é: no mercado financeiro, essas metas sempre vão aumentar. Mas não fique preocupado, porque conforme essas metas vão aumentar, você também está ganhando mais experiência, você está ficando mais experiente, você vai alcançar essas metas cada vez mais rápido. A sua inteligência, o seu conhecimento vai estar crescendo de acordo com as suas metas. E o melhor, se as suas metas estão aumentando, quer dizer que a sua carteira de clientes está ficando cada vez melhor, você está trazendo melhores clientes ali para o mercado financeiro, e isso é ótimo. Da mesma forma que o banco ele vai te cobrar muito, né, o mercado financeiro vai te cobrar muito,
ele também vai te dar uma motivação para você alcançar suas metas, que são o quê? As campanhas, os bônus, as premiações para quem alcança essas metas, para quem supera essas metas. Mas esse é um assunto para o próximo vídeo. Se você gostou do vídeo de hoje, gostou dessas dicas, deixa agora o seu like. Se você ainda não é inscrito no canal Blog de Valor, já se inscreve. E se você tem alguma dúvida sobre esse assunto, sobre metas, deixa ela aqui nos comentários que eu faço questão de responder cada um deles. E lembrando, se você quiser saber um pouquinho mais sobre o mercado financeiro, sobre como é trabalhar nesse mercado, eu te convido a se inscrever no meu canal, o Júlia Cassol Borges. Um grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo.